foram divulgados os gabaritos do Enem 2022. Nesse momento, ainda não será possível saber qual foi a nota da prova, né? Porque elas variam de acordo com os acertos e erros dos alunos, né? Os resultados finais serão divulgados no dia 13 de fevereiro do ano que vem, na página do participante. Já o Espelho da Redação, com os detalhes das correções, será divulgado apenas em abril, junto com as notas dos treineiros, né? Aqueles que ainda não concluíram o ensino médio e fizeram o exame apenas para testar os conhecimentos. Tá aí o Enem, né? Para aqueles que não puderam comparecer ao exame por doença ou que tenham alguma justificativa para a falta, podem pedir a reaplicação até amanhã, conhecido como sexta-feira. O pedido deve ser feito na página do participante e será analisado individualmente. As provas serão reaplicadas nos dias 10 e 11 de janeiro de 2023. Os gabaritos estão disponíveis no portal do INEP, que é esse que aparece para a gente aí na tela, né? gov.br/INEP. É, e a turma tem que mesmo aproveitar isso aí, que é uma forma democrática de ingresso nas universidades, né? Isso é muito bom.